arquibancadas literalmente tremem com a festa dos torcedores. Isso acontece quando os jogadores finalmente pisam no gramado. E vamos à execução do hino. Dar agora uma olhada, meus amigos, dos dois times. Começam as emoções deste jogo. Tem alguém aí com cheiro de gol, Mauro? Ele é um lateral direito dos melhores, para não dizer que é um baita ala, para não dizer mesmo que é um ponta direita do seu time. Joga com todas essas funções muito bem e no meio também, se for bem, na outra lateral, além de bater faltas. É ele, Daniel Alves. Com certeza, com certeza. É o terror dos atacantes. Davud vai tentar levar o time para o ataque, hein? Olha, é de aplaudir em pé um golaço desses. Olha só a curva que a bola fez. Ah, como é legal um grande cabeceador dentro do campo. Isso é o cara que sabe o tempo da bola, sabe cabecear, sabe usar o que tem dentro da cabeça. Nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Brandt. Pra mim a falta foi bem clara. Brandt. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Recebeu a bola. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. O juiz não mostra o cartão, mas o juiz está ficando quente, hein? Tá longe, tá. Mas esse cara tem crédito. Dá para arriscar daí. Defendeu o goleiro. Linda defesa. Ótimo, e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Passa. Silva está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Tentou o passe. Será que alguém chega? Pode com tudo. Está valendo. Forte. Vem a batida.
conseguiu afastar o perigo. Mbappé cruza. Mandou dali mesmo. Gol! Eles querem liquidar a fatura rapidinho. Você pode reclamar do goleiro, se foi na bola, se não foi, se ficou parado, se foi nela. O fato é que o mérito ele quem bate. Difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. O time fica em uma posição. Neymar! Gol! A goleada só aumenta! Que fase! Opa! Que beleza! Gol atrás do gol! Ele não se aguentou e tirou a camisa. E isso vai acabar em cartão, hein? Sem dúvida alguma. Isso eu jamais vou entender. Pra que tirar a camisa na hora da comemoração, meu? Ô, Neymar, que beleza! Agora no placar, 3-0. O Borussia Dortmund está jogando dentro das suas potencialidades. Mas a falta está marcada. Será que ele vai levar cartão? Não, o juiz prefere não mostrar o amarelo. Tem horas que não tem o que fazer, tem que cometer a falta. Mas lembrando, quem é que pode bater essa falta, tem que dar um jeito de evitar isso aí. Soltou a bomba! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Mandou a bola pro ataque. Neymar lançou pro companheiro. E acaba arrumando a casa ali atrás. Mas acabou errando feio. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Vem o passe. Será que ele faz? Alcácer pegou a bola e vai começar tudo de novo. Rabiot mandou a bola para frente. Está em boa posição para receber. A medida de bola. A bola. Mbappé! Subiu demais. Acho até que saiu do estádio essa bola, hein? Ele tinha mais de arriscar, mas pegou tão embaixo na bola que ela saiu do estádio. Verratti. Olha só quem apareceu na defesa. Que beleza! Condição de marcar. Agora é com o Neymar. Pulisic. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Será que ele faz? Chegou e acabou com a bagunça. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. 3-0, foi um grande primeiro tempo. Vamos pro jogo. Arruda. Pulisic mandou a bola pro lado direito.
tentou o passe. Será que alguém chega? Verratti. Mauro, tem gente em campo querendo pedir música hoje, hein? É, que beleza, diria um grande amigo meu, não tenha dúvida. Ele pode botar a trilha sonora que ele quiser, ele pode pedir a comida que ele quiser, ele pode fazer tudo, porque hoje tá dando tudo certo. Tá dois e pode ser muito mais. O juiz está certo. Tentou o companheiro mais adiantado. Tentou a bola pelo alto. É só o Neymar. Ele estava sozinho na área. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Pulisic, Royce, Cavani abriu o jogo na frente, tentou achar espaço ali na ponta. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. É falta nele. Se ajeita por ali para fazer a cobrança. O goleiro está rezando. Neymar! Subiu demais. Colocou o sangue novo em campo. Rabiot e a torcida grita o nome dele. É justo depois do que ele fez em campo hoje. Começou bem a temporada. A torcida está satisfeita com ele nessa estreia. Agora é com o Roy. Tentou achar o companheiro ali na ponta. Ih, rapaz, mais uma alteração. Ele não para, temos outra troca. Procurando opções para o passe. Pode pintar o gol. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali, estava bem colocado. Tá certo, Mauro, tem que partir para cima, não tem mais muito jogo pela frente. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Ele tenta encontrar alguém para receber. Caramba, como é que o time perde uma chance dessa? Tava bem ali, tomou a bola. Chegou de carrinho para matar a jogada. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Conta 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar bem. Cara, chutei, belo tiro. Foi por pouco, ele está precisando caprichar mais. Ele errou dessa vez, mas vale a pena ver. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Ele parecia um bailarino, que linda jogada. Isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa.
com categoria de novo. Está lá na área. Chegou para longe, tirou o perigo dali. A bola saiu e é só tiro de meta. Esta é a última substituição permitida. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. E aproveitou a bola largada pelo goleiro. Primeiro mandamento do goleiro: pode rebater no meio da área uma bola como essa. Agora são eles que vão comemorar a vitória. Schmelza tentou a bola enfiada. Marquinhos, carrinho limpo na bola. Para falar em qualquer campeonato, a vitória é fundamental. E foi o que eles fizeram hoje, né, Milton?